Oi, gente, muito bom dia. Chega mais para você que está nos acompanhando. Este é o Minuto Bom Dia. Hoje, quinta-feira, já é dia 23 de julho de 2020. A gente está aqui para levar até você as primeiras informações do dia. Você pode participar da nossa transmissão, Baixa, basta deixar o seu recado aqui para gente. Depois mandamos um alô a todos vocês. Agora, 10 horas e 31 minutos, a gente começa o programa de hoje indo ao site do Jornal Bom Dia, porque tem informação aí do grenal de ontem, né? Os gremistas estão felizes aí, o Grêmio acabou vencendo do Internacional 1 a 0 e também. Fala sobre a licitação para novos asfaltos. Né? A prefeitura vai conhecer na tarde de hoje as empresas então, que estão é, fazendo a proposta aí para esta licitação. É né? uma obra importante aqui do município, já que a gente vê bastante ruas aí, é, com buracos. Né? Vamos agora saber quais são os destaques do Jornal Impresso e Digital do Bom Dia, edição desta quinta-feira. Ontem, após 129 dias né, com a suspensão das atividades esportivas, o Ipiranga enfrentou o esportivo lá em Lajeado, na Arena Alve Azul, e acabou empatando 2 a 2 É destaque na capa do Bom Dia. Na coluna do Rodrigo Finardi, ele fala sobre a licitação para novos asfaltos que a prefeitura vai conhecer as empresas na tarde de hoje. E também na página 13, deputado Paparico quer prioridade em reumatologia e dermatologia na região e também recursos aí ao Hospital de Aratiba. A página 4 tem coluna de opinião e na 5, atualização, Erixim registra 1.197 casos confirmados e 16 internações por Covid-19. Na página 6, a gente tem um belo registro do jornalista Salus Locke aí no é, Fato da Foto, é importante a gente perceber a beleza aqui né, da região do Alto Uruguai. Na página 7, o Master Supermercados lança promoção especial para os pais churrasqueiros. Aí uma bela oportunidade segundo domingo é, do, do mês que vem, em agosto, é dia dos pais. Então aí já vai antecipando o seu presente lá na Rede Master. Na página 8 a gente tem destaque para você falando sobre a infância em tempos de pandemia, a importância do laço entre escola e famílias. Né? O Colégio Marista Medianeiro tem realizado um belo trabalho a respeito disso. E também o um comércio em diferentes realidades. Olha, muita gente acredita né, que os serviços essenciais, aqueles propostos pelo governo do Estado né, em uma lista, é, sejam é, úteis né, para a sobrevivência de todos, mas serviço essencial é todo aquele que tem uma fonte de renda. É, não deixa de ser é, uma pessoa que trabalha em um salão de beleza, não, não deixa de ser um serviço essencial. Se aquela é a única fonte de renda dela, então é sim um serviço essencial. Uma baita reportagem aí do Igor Miller. Na página 10. A gente tem falando sobre a prefeitura de Barra do Rio Azul, que adquiriu dois distribuidores de adubo líquido. Tem os classificados do Bom Dia, também um caderno de variedades. E o Ipiranga olha pela quarta rodada, é né, o segundo turno do Show após 129 dias parados, retornou e empatou com o esportivo lá em Lajeado. Na página, na contracapa do Bom Dia, equipes e comunidades procuram por uma mulher desaparecida lá em Marcelino Ramos. Para mais informações, você pode estar acessando o site www. Ponto jornal .jornalbondia.com.br 10 horas e 34 minutos. Vamos saber agora como é que fica o clima para o dia de hoje. Olha, a previsão indica céu claro, sem predomínio de chuva aqui no alto Uruguai. A tarde deve fazer muito calor, 28 graus Celsius, nesta quinta-feira, né, apenas com pouca variação de nuvens. Vamos abrir aqui, vamos ver se alguém está mandando uma mensagem para a gente. Helena Olman, manda um bom dia. Também Matilde, o Cesar César Breitenbach que está nos acompanhando. Bom dia, muito obrigado a todos vocês que nos acompanharam até aqui. Eu lembro para você que o Jornal Impresso do Bom Dia já está nas bancas, a edição desta quinta-feira, com muita informação importante para você e sempre checada né, pelos jornalistas aqui do Grupo Bom Dia de Comunicação. Ao meio-dia, o Leandro Zanotto vai estar apresentando Bom Dia Notícias e você, é claro, é convidado também a acompanhá-lo. Um ótimo dia para você. Até mais, tchau, tchau.